tenho de novo. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos, excelentíssimos senhores sócios, convidados, instituições e entidades aqui presentes. Estamos aqui reunidos para comemorar mais um aniversário da Sociedade Musical Recreio da Tarraxã e onde vamos ter uma sessão de homenagens. Quero aqui dar os parabéns à Sociedade Musical Recreio da Tarraxã, na pessoa do seu Presidente de Direção, Rómulo Fincher Correia, e a toda a sua equipa pelo excelente trabalho que foi feito ao longo deste ano e que certamente continuarão a fazer. Quero aqui também deixar uma palavra de apreço a toda a direção que tem acompanhado o Rómulo Fincher Correia, porque, como todos sabem, ele é uma pessoa irrequieta e sempre com ideias e é bastante exigente. E portanto, toda a equipa tem-o acompanhado e daí os bons frutos. Não deixar de lembrar também aqueles que já não estão entre nós e que contribuíram ao longo da sua vida para que esta instituição chegasse aqui hoje. Deixem-me desejar-vos um resto de boa noite e que o serão seja de vosso agrado. Vou chamar o nosso orador desta noite, que é o Paulo Freitas. Obrigado.
Obrigado, Sandra. E vindo sem fatinho, sem gravata, para fazermos isto mais familiar, porque é uma sociedade, é a casa, ou pode ser a casa de todos nós, tocadores ou só escutadores. Vou começar, podia dizer, na qualidade de orador, oremos, mas não vou dizer isto. Não vou dizer isto, isto também está a ser um papel estreante para mim. Vou começar por ler aqui umas notas biográficas da sociedade, e peço-vos tempo, porque só 96 anos e a vida deve ser vivida pausadamente. Em 1925 surge a ideia de criar uma filarmónica na freguesia da Terra Chã, que se estreia na Sexta-feira Santa de 1927, sob a regência do professor José Coelho Gomes, mas só a 24 de fevereiro de 1928 é fundada esta associação com a publicação dos seus estatutos e como padroeira Nossa Senhora de Belém. Por proposta aprovada em reunião camarária, vamos dar um passo em frente, a 28 de abril de 2003, recebe a medalha de mérito municipal, cumprindo assim o que está estabelecido no regulamento de insígnias e medalhas deste município. Assim reza o diploma da Câmara Municipal de Angra do Heroísmo, que atribuiu à Filarmónica tão distinto galardão. A Sociedade Musical Recreio da Terra Chã é a instituição mais antiga da freguesia, mantendo em atividade a Escola de Instrumentos de Sopro, Cordas, Grupo de Teatro, Danças e Bailinhos de Carnaval. Com 96 anos de história, esta Filarmónica apresenta-se anualmente nas festividades da Ilha Terceira, quer nas tradicionais festas do Divino Espírito Santo, bem como São Joaninhas e festas da praia, quer através de projetos mais inovadores e aliciantes como a organização da Semana da Música, a participação no encontro de coros de Angra do Heroísmo, bem como banda sonora de um espetáculo do grupo de teatro Cães do Mar. É de realçar ainda o lançamento do primeiro CD desta banda, com a participação especial do coro Tibério Franco, e também o lançamento da medalha no ano de 2009, assinalando os seus 81 anos de existência. Ao longo do seu percurso, tem viajado pelo continente, também entre as ilhas, e foi à Graciosa há pouco tempo, e tem como objetivo formar os músicos com, neste caso, com formações regulares, anuais, com formadores certificados. A Escola de Música, que anualmente forma cerca de 10 elementos para a banda filarmónica, está a cargo do maestro Durval Festa. Por esta casa passaram, ao longo do tempo, célebres maestros como João Serafim, Manuel Reis, Manuel Coelho da Silva Pai, Manuel Coelho da Silva Filho, Alberto Cunha, Sargento Franklin, Alberto Ferreira, Mário Coelho, Tibério Vargas. Atualmente a Filarmónica é composta por 50 elementos e está ao cargo há 26 anos da batuta do maestro Durval Henrique de Melo Festa. E eu peço para os músicos e para todos os elementos constituintes dos distintos órgãos sociais desta sociedade, na pessoa do seu presidente Rómulo Correia, uma salva de palmas. E orando, mas agora mais na qualidade de orador, então escrevi-vos estas letras, ou estas palavras. Boa noite, excelentíssima freguesia da Terra Chã e sua enobrecedora sociedade, excelentíssimo público, excelentíssimas famílias, excelentíssimos sócios, excelentíssimos músicos e excelentíssimas autoridades. Nesta saudação feita de palavras, repletas de admiração, de ternura e de carinho, pois de apego creio que o mundo se constrói, seguramente lado a lado, irmão com irmão, sonho com sonho, com paixão e com compaixão, acrescentando juntos este legado imensurável, e por isso proponho este abraço de quem emerge do mesmo ventre maternal que nos faz amar a música e a sua inesgotável sapiência de nos aproximar à nossa verdadeira identidade, também uns aos outros, como premissa pioneira e significante fórmula de sermos cumplicidade e veracidade de sentimentos,
de resgatarmos desta forma tão peculiar a nossa identidade e com ela garantirmos parte da nossa nobreza de meros transeuntes nascidos do pó da terra. A causalidade de aprimorarmos este enleio de sentimentos ou de sentirmos empatia uns pelos outros, ousando sentir a vida através desta distinta capacidade de nos aproximarmos ou de nos deixarmos abrir pelas melodias e harmonizações que os instrumentos musicais concebem, todas as mais variadas formas de canto e timbres vocais, é, a olhos desnudos, a maior arte de todas as artes, sendo a música urdida de sons e de silêncios, que preenchem as pautas do sentir dos nossos corações e nos permite descortinar outros mundos paralelos e igualmente belos. É por isso um enorme privilégio poder fazer parte desta história com 96 anos, por fazendo mais de 35 mil dias, incontável número de horas, de serões, de desafios, de conquistas, de desmedidas ilusões e de reais e palpáveis desilusões também. Entre distintos gestos de altruísmo e sagrados amores à camisola, construímos juntos o hoje e o agora destas altivas paredes de pedra, feitas também de cimento, de cal, mas igualmente de muitos aplausos, de exímias representações, de regências musicais grandiosas, de notáveis direções, amorfos sacrifícios, generosos donativos, sócios, simpatizantes, amigos, benfeitores, tudo isto pontuando o nosso viver, fazendo o nosso Natal mais amor, o nosso Carnaval mais partilha e com a música e pela música, cada dia ser mais dia e cada pessoa mais vital ao nosso equilíbrio de sermos uma sociedade, uma filarmónica e uma casa de todos e para todos, sem exclusão, para toda esta singular humanidade que em nós se eleva e em nós se encerra para lá da sua e da nossa pele e das suas configurações, das suas e nossas almas. O que nos faz sublimar os dias e a existência aqui na Terra, senão a nossa destreza de rompermos com a miséria da limitação humana e da tristeza profunda que nos galga a todos e a todas o ânimo, os pés e o coração, num ciclo vicioso de investidas marés, na senda desta sina que nos carrega e projeta o rumo do infinito, apontando assim a nossa errante humanidade por vestir as auroras e as noites de bravura e de arte, acendendo o sentir e o sentido da superação no âmago de cada ser, a serena e doce loucura de fazermos a vida e do tempo ser mais, dando à música esta responsabilidade maior, esta espécie de fortificação e de distinto baluarte do nosso património, da emoção e da nossa supremacia enquanto povo, enquanto raça, ainda que carregando lágrimas de resignação, outras de ambição, tantas de saudade, na foz dos nossos olhos, num desafio feroz de vencermos a dor que nos trespassa pela esperança convicta na alegria. A vida não nos dá muitas das respostas que procuramos, tampouco se compadece das nossas amarguras e troca-nos as voltas ao segundo, aos sonhos que traçamos e às decisões dentro de nós que lampejam e também aos nossos propósitos nobres que hasteamos. Mas a vida faz-se também de derrotas e de dores, dos sabores honrosos do trabalho e do suor. Tudo o que nos dói alavanca-nos a sermos melhores e maiores, projeta-nos e faz-nos crescer como árvores frondosas que alcançam os píncaros das altas montanhas, no chilrear do canto das aves, na viagem da fragrância das flores, nas folhas que partem na aragem das horas, levando os nossos dilemas a encontrarem soluções e as nossas ações abrindo preciosos caminhos de luz, por vezes que não clareiam, nem onde um fio de água desagua. A vida faz-nos instrumentos de sopro na vida uns dos outros, categoricamente apenas porque sim, porque dentro de cada ser do vinco consciente ou por nascer ainda, a música fará o firmamento ter mais estrelas e os seres, percorridos pela música, mais leves. Porém, a mesma vida que não dominamos nem alcançamos permite-nos esta magia de nos construirmos uma casa de afetos
uma sociedade intemporal em prol de uma freguesia, ao encontro de toda uma comunidade, num abraço de ilha, num ímpeto de arquipélago, país e, quiçá, mundo, e neste planeta redondo em que vivemos, juntamente com este mundo visível, também outro mundo invisível, feito de gente outrora de carne e osso, e agora memórias e seres de luz. Gente igual a nós, gente feita de pedacinhos de tanta gente e de tantos nascidos como nós, à imagem dessa gente que nos precedeu. Extraordinariamente, a vida é como a música que não se vê, que não se toca, mas que nos invade e corre nas veias como sangue oculto e seiva residual. O que nos faz ser de carne e de sonhos? O que nos faz nascer como nascem as asas de um pássaro na linha do horizonte, rasgando as margens do tempo, alcançando os beirais de uma generosa ou de um generoso monte de nuvens que abençoam a nossa terra de melodia, quando em cada gota de chuva todo o nosso oceano de marzia se derrama numa incontestável harmonia sinfónica de arranjos celestiais, se não mesmo também a nossa ousadia de trilharmos a senda da felicidade, de vivermos fazedores de encantamentos e de nos mantermos velados na sensibilidade, guardados neste tesouro único e raro que medeia a nossa história de homem e de animal. Apelar ao sentimento é apelar ao chamamento da natureza que nos fez para usufruirmos do mundo real dos sentidos, sentindo a vida e, com tudo isto, sermos agentes de paz, do belo e do júbilo. Quão abençoados somos pela abundância dos sons patentes na natureza e pela intrínseca capacidade nascente em cada homem e em cada mulher de conterem afloramentos musicais e a arte de originar e reproduzir encantamentos. Quão especiais são os fabricadores de musicalidade. Que a música e a palavra possam sempre ser a linguagem da alma, dos corações, dos afetos, da concórdia, da abundância, da fraternidade, da amizade, do amor, dos dias carregados de esperança, de bonança, de misericórdia, do silêncio, da igualdade, da liberdade, da nossa história de humanidade e da nossa própria evolução. O que nos faz ser por dentro de música, de água e de fogo, na chama que arde em nós de esperança, creio ser a interminável busca pelo futuro, que o nosso legado enquanto sociedade, e em concreto enquanto sociedade musical Recreio da Terra Chã, seja para as gerações emergentes e vindouras uma honra e um prestígio de quem ousou traçar sobre o nada, sobre um terreno de barro, este edifício e fez da sua história a vitória de um tempo sempre corrido e de uma comunidade inteira. Que esta casa, escola de música e de artes cénicas, por nada se desfaça e que o sol que amanhã se avizinha no horizonte despontará mais uma vez para mais uma alvorada e de novo hastearmos esta bandeira e que isto seja o começo infindável de tudo o que se repete há 96 anos e que continue a fazer sentido aqui voltarmos, aqui vivermos, neste lugar vivo e em constante movimento, ao qual chamamos lar, habitado de música, de história, de tempo, de família consanguínea e de gente amiga com a qual conhecemos outro sangue de sermos igualmente família. Pela sociedade, pela filarmónica, por vocês, por cada um em concreto e em especial, por nós, por todos vós, particularmente que nunca baixem os braços, os vossos braços, e que nunca se calem jamais os sons inéditos e heroicos desta freguesia. Parabéns aos de ontem, aos de agora e a quem ainda virá a ser um de vós, na qualidade de aprendiz, enquanto músico consagrado, enquanto sócio, ocupando um lugar nos órgãos dirigentes desta sociedade, na vertente de público, amigo, conhecido, voluntário, entre outras circunstâncias. Pela história, pela vossa dedicação, por tudo isto que significa de união, de causa e de família, brindemos com a euforia das palavras ao sucesso
ao constante crescimento e valorização individual e coletiva de cada um e desta instituição, ao convívio e a tudo aquilo que nos faz a todos vestirmos a nossa farda de orgulho, de distinção, de honra, de prestígio, por fazermos parte integrante deste projeto e desta casa. Com a música, façamos o mundo mais bonito, humano e possível, para todas as pessoas que nascem com direitos iguais. Felicito todos os presentes que ocupam papéis vitais na orgânica desta casa e na sociedade. Que ninguém se julgue superior ou inferior no desempenho do papel que ocupa, ou no lugar que ocupa nas fileiras de trás ou nas dianteiras. Vitais somos todos, qualquer que seja o cargo ou a responsabilidade atribuída. Somos aquilo que fazemos e aquilo em que acreditamos. Parabéns pela música e pelo teatro. Somos a nossa história escrita em tempo real e importa hoje destacar e salvaguardar. Somos, inevitavelmente, a nossa capacidade de amarmos tudo aquilo em que nos envolvemos, sempre com a magia de uma primeira vez. Sejam longos os vossos, nossos dias e as nossas vidas reluzentes de música, de talento e de amor. Pela arte, pela vida, pela humanidade, pela sociedade e pela música, bem-haja. Bem-haja a todos vós e bem-haja a todos nós. E termino com uma palavra de gratidão e de apreço pela decoração que a esposa do Sr. Maestro, a Excelentíssima Sra. Vera Festa, e a Excelentíssima Sra. Eduarda Barcelos, também esposa de um ilustre músico, conferem a este espaço e à sociedade. A decoração também é uma forma de arte e de musicalidade. Esta capacidade de expressar o belo, de trazê-lo e fazê-lo visível aos nossos olhos e ao nosso sentir. Por tudo isto, e por toda esta arte e dedicação, obrigado. Bem-haja a todos pela capacidade de criar e de sentir o pulsar da vida. Este aniversário não será, de certo, o mais importante, nem o menos importante. Conta como todos os outros contaram. Por tudo isto, parabéns, sempre mais e mais sucesso, amor e dedicação. Antes palavras aqui do nosso orador Paulo Freitas, vou passar a chamar as entidades, começando pelo presidente desta direção, Rómulo Correia. Boa noite a todos, não é fácil dar um discurso a seguir depois do que o Paulo tem intervido. Vamos ver se consigo ler. Boa noite a todos, sejam bem-vindos, excelentíssimas senhoras e senhores. Presidente da Assembleia da Sociedade Musical Ficaria de Rachã, Sandra Borges, excelentíssimo Sr. Presidente do Conselho Fiscal, Sr. Francisco Bittencourt, excelentíssimo Sr. Presidente da Freguesia, Bruno Fagundes. Instituições filarmónicas aqui presentes. Presidente da Junta de Freguesia da Terrachã, aqui era o Parque da Freguesia, desculpa. Bruno Fagundes, excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Angra do Egoísmo, Dr. Alan Menezes, excelentíssimo representante do Governo de Regional, Engenheiro António Ventura. Caros sócios, amigos, restantes convidados, estamos aqui reunidos hoje para festejar novamente 96 anos de Sociedade Musical Recreio da Terrachã. 96 anos de história, de pessoas, de música, de cultura em geral e dar vida a esta instituição. É com alegria que tenho a honra de me dirigir todos vós aqui presentes em mais um encontro de aniversário. Comemoramos de um aniversário é sempre motivo de festa, de convívio e de relembrar,
momentos que já passaram, mas que fazem parte da história desta instituição e das pessoas que dela fazem e fizerem parte. Além disso, é a forma mais importante de homenagear esta instituição, todos os que, ao longo dos anos, contribuírem para assegurar a sua existência e a sua evolução. Em dia de festa, presto a minha homenagem a todos os que, até a data que empenharem e forem contribuindo, todos para o património humano e físico, atualmente, a nossa sociedade. É neste âmbito fizermos algumas merecidas homenagens ao Luís Carlos Pacheco, pelos 50 anos dedicados à música nesta instituição, ao Ricardo Pires e David Câmara, pelos 25 anos dedicados à mesma causa, também será homenageado o Paulo Azevedo, colaborador na área de formação musical, bem como executante da Filarmónica, por mais de 20 anos, a qual, por razões pessoais e profissionais, deixou de fazer parte desta casa, deixando de ser um amigo, instituição, não perdendo a estima e a amizade de todos nós. Um obrigado pelo empenho do trabalho de dedicação, não só da minha equipa, mas de todos que, ao longo dos anos, dão o seu contributo e trabalho para realizar os eventos pontuais. Neste momento, não poderia deixar de lembrar o amigo Ricardo Barcelos, que, apesar de saudades connosco, que trabalhou aqui, atualmente partiu para a eternidade, deixando, apesar da saudade de excelente pessoa que era, pela sua boa disposição, disponibilidade, e para sempre ficará na nossa memória e também na história da sociedade. Agradecendo aos músicos e que de outras filarmónicas juntarem-se a nós para ajudar a compor as nossas filheiras. Agradecer também ao maestro da Filarmónica, Durval Festas, e aos professores da Escola de Música, que também é o Durval, da Escola de Violas, do Grupo de Teatro e a todos os elementos que constam cada grupo desta sociedade, a todos os respectivos familiares. O ano passado realizamos um dos nossos grandes projetos, que foi a deslocação à Filarmónica da Graciosa, deixando aqui uma nota positiva do apreço e forem, como todos empenharam, honrarem o nome da instituição. Em breve, pretendemos dar o início à reabilitação da casa anexa à Sociedade Musical Crédito Rachan. Pretendemos também realizar um projeto de implantação de um auditório com todas as condições exigentes para funcionar como tal. O edifício sede de salientar que este projeto é de grande envolto financeiro e que teremos de recorrer a apoios governamentais para fazer. Espero que serão preparados para esta comemoração, seja do vosso agrado. Contamos com todos para o final do concerto, brindar neste aniversário no Bebrete, preparado para vós receber. Parabéns à Sociedade Musical Crédito Rachan. Também queria dar um agradecimento à Eduarda e à Vera por o desamento que eles têm sempre a fazer nos dias de festa da nossa sociedade e pedir uma salva de palmas para elas. Foi sempre feliz. Depois do Presidente da Direção, vou chamar o Presidente da Assembleia de Freguesia, Durval Festa. Boa noite a todos. Excelentíssimo Sr. Representante do Governo Regional dos Açores, Engenheiro António Ventura, Sr. Presidente da Câmara Municipal, Dr. Alan Menezes, Sou Presidente da Junta de Freguesia da Terra Chã, sou Presidente da Direção da Sociedade Musical Crédito da Terra Chã, sou Presidente da Assembleia Geral desta Casa, sou Presidente do Conselho Fiscal
daqui da Sociedade Musical Recreio da Tarraxã, caros músicos, familiares, amigos, sócios e simpatizantes desta casa. Cabe-me a mim apenas, depois, como já foi dito aqui pela Sandra, depois das brilhantes palavras do nosso orador Paulo Freitas, acho que tudo foi dito. Só me resta da minha parte, como fui chamado aqui como Presidente da Assembleia de Freguesia, honrar-me por esta freguesia ao ter uma instituição com 96 anos interruptos de atividade e de muita cultura musical e não só. É com muita alegria que sinto esta comemoração dos 96 anos, não só por isto, mas também por fazer parte desta casa desde o dia 12 de fevereiro de 1984, a altura em que vim como músico auxiliar desta casa, e faz precisamente há poucos dias, fez 40 anos, que ando dentro destas paredes. Por ser, e incrível que pareça, são essas pessoas que já trabalharam por esta casa, e muitas são, e recordo aquelas que já não estão entre nós, mas também recordo que já há filhos e familiares que estão a dar continuidade. Na altura que vim para aqui em 1984, éramos apenas dois músicos que foram chamados a ajudar a Filarmónica numa deslocação, a primeira deslocação à Ilha Graciosa. E nessa altura apenas estava comigo o pai de um elemento que hoje não é músico oriundo desta casa, mas que ajuda esta casa sempre que pode. O Walter Silva, um recente compositor que tem dado muito à música e que nunca imaginaria de ter sido colega do pai aqui nesta instituição a ajudar, e que mais tarde o filho era um colega meu da música nesta casa também. Portanto, tudo isto faz recordar, estou a falar dessa altura, mas outras coisas já nasceram depois disso, músicos, familiares, amigos que passaram por aqui, que nunca me posso esquecer. E posso dizer, porque hoje em dia as coisas mudam, e posso recordar uma situação de um músico bastante antigo e tio de um, como foi dito aqui pelo nosso Presidente Romo Correia, de um homenageado que irá ser pelos seus 50 anos de músico, o tio do Luís Carlos, um dia disse-me só desta forma, eu nunca mais esqueci, mas também não levei a mal, porque nós temos que reparar em tudo e olhar para tudo e pensar em tudo que nos é dito, mas não vemos tudo a peito, e são coisas que às vezes movimentos. E ele disse-me, nós estávamos a fazer a célebre alvorada que fazíamos no dia 1 de janeiro às instituições da freguesia. Ele disse, Sodreval, vais-me desculpar, o tio Gregório, vais-me desculpar, mas ainda não tem pachorra nenhuma para sofrer rapazes. Ora vá, isto hoje, já talvez seja eu, não digo isso, mas talvez que chegue a essa situação de dizer, não, eu quero é cada vez mais juventude para dar continuidade a esta casa, que possa ter mais de 96 anos. E disto fico contente, porque à minha volta, não só na freguesia, lembrando-me como Presidente da Assembleia de Freguesia, mas como maestro desta casa há 26 anos, mas como músico há 40 anos, embora não assíduo, porque vinha quando era necessário, mas procurava sempre ajudar, e muitas vezes ali com o pai do Luís Carlos também, me recordo, o Sr. Mário Coelho da Silva, que foi o meu primeiro maestro e professor de escola de música, foi maestro desta casa, e eu não tinha carro, não tinha transporte, e morava em São Pedro, e vinha com o transporte do Sr. Mário Coelho para os ensaios, e quando acabava o tio Luís disse, não te esqueças de passar lá em baixo, porque tenho lá qualquer coisinha para ti. Portanto, são tudo momentos que não esquecem nestes dias, depois de 96 anos. Não são 96 anos a viver aqui, mas são 40 anos a viver nesta casa. Quero dar os parabéns a esta instituição. Quero agradecer, aproveitar como maestro, agradecer a todos os músicos, a todos os seus familiares, sem exceção, a todas as pessoas que contribuem para o nome desta casa, seja da Filarmónica, passando pelos instrumentos de corda, passando pelo teatro,
tudo isto fazem parte, todas essas pessoas, mesmo até os sócios que vêm ou passam por aqui e entram nesta casa, são tudo pessoas importantes para o funcionamento desta casa. Um obrigado a todos e os meus parabéns, como já foi aberto pelo seu Presidente Romo Correia, os meus parabéns a todos aqueles que serão homenageados hoje aqui nesta instituição. Pelos 50 anos, pelos 25, pelo um membro de 25 que não nasceu nesta casa, mas que sempre, sempre mostra disponibilidade para nos ajudar, e depois de 25 anos a vir também aqui, acho que é um bom momento de refletir e pensar nessas pessoas que se tornam, embora não nascendo nas casas, mas que se tornam pessoas que gostam e que continuam a dar tudo por esta casa. Obrigado a todos. Obrigado também, não sei se está na sala ou não, mas também ao meu colega Paulo Azevedo, que foi professor da Escola de Música durante muitos anos. Lembro-me que iniciei nos primeiros anos como maestro, como professor dessa Escola de Música. Depois ele foi convidado a vir trabalhar e agora, por razões como já é óbvio, não pode continuar. Tive que abraçar este projeto novamente, porque há muita juventude, e a juventude já se vê não só ali, mas também naqueles que estão a trabalhar, já têm uma farda, e possivelmente durante este ano terão a sua estreia, caso o estudo deles seja bom. Por isso, é um momento de muita alegria, de várias emoções, de várias recordações, em que deixo a todos vocês um grande abraço e que a Sociedade Musical Recreio da Terrachã possa viver mais de 96 anos com o espírito que viveu até aqui e recordando sempre, não esquecendo que é o que está a ser feito hoje, as pessoas que têm trabalhado, que já trabalharam e que poderão vir a trabalhar para o bom nome desta casa e não só da nossa freguesia, porque a Filarmónica, quando sai desta casa, automaticamente está a divulgar e está a dar o nome que é Sociedade Musical Recreio da Terrachã. Obrigado a todos, uma boa noite. De seguida vou passar a chamar o Presidente da Junta de Freguesia, Bruno Fagundes. Bem, boa noite a todos. Excelentíssimo senhor representante do Governo Regional dos Açores, senhor engenheiro António Ventura, excelentíssimo senhor doutor presidente da Câmara Municipal, Alan Menezes, excelentíssimo senhor presidente da Assembleia de Freguesia, Urval Festa, excelentíssimo senhor presidente da Direção, Romulo Correia, excelentíssima senhora presidente da Assembleia Geral da Sociedade, excelentíssimo senhor presidente do Conselho Fiscal aqui da Sociedade também, restante direção aqui bem representada aqui da Sociedade Musical Recreio da Terrachã, instituições da freguesia que aqui se fizeram representar, sociedades aqui também que se fizeram aqui representar, e muito bem. Cabe-me a mim, como Presidente da Junta da Freguesia de Terrachã, dar os parabéns à Sociedade Musical Recreio da Terrachã. Parabéns aos músicos, maestro, órgãos diretivos, sócios, simpatizantes, enfim, um pouco a nós todos, que nós todos estamos aqui presentes, que todos nós, de uma maneira ou de outra, gostamos dessa casa e temos laços ao longo do tempo nesta casa. Quero deixar também os parabéns aos homenageados, que serão aqui homenageados, e muito bem, eles merecem. É um marco histórico, que é tanto os 50 anos como os 25 anos, é sem dúvida uma forma de agradecimento por aquilo que fizeram e que têm feito ao longo desta Filarmónica. Esta data, estes 96 anos, é comemorada num dia muito peculiar. Como todos sabem, o Carnaval nunca deixa celebrar o aniversário no seu dia. Não sei se já aconteceu alguma vez, se
calhar duas ou três vezes, mas hoje será mesmo celebrado no seu dia. E é um dia muito interessante, calhou mesmo no fim de semana e aproveitado aqui para essa casa, no sábado, e muito bem, e vai ser no dia da sua fundação que é celebrado. Caminhamos rapidamente para o centenário, é a altura, se calhar, da direção começar a pensar nisso. Temos que começar a pensar antecipadamente e deixo aqui a direção já um pensamento, que faltam 4 anos apenas, mas é a altura de pensar nisso. Quero dar os parabéns ao maestro, mais uma vez, aos músicos, pelo trabalho que têm feito em prol da nossa cultura musical aqui na freguesia. O maestro acabou de referir, e muito bem, a filharmónica quando sai e dignifica o nome da freguesia da Terra-Chã. É sem dúvida, todos nós sabemos que a Terra-Chã não tem por aí além muitas coletividades que deem o nome culturalmente. Temos talvez o Coro de Beiro Franco, a filharmónica da Terra-Chã, e musicalmente não temos assim tantas instituições como algumas freguesias felizmente têm, outras até têm menos, mas a filharmónica da Terra-Chã sempre que sai de fora de portas ou mesmo dentro de portas da nossa freguesia orgulha sempre a nossa freguesia, a freguesia da Terra-Chã, onde a filharmónica vai, é sempre muito bem falada, e parabéns aos músicos pelo trabalho, empenho e dedicação que vocês têm ao longo de todo o ano para chegar daqui a dias, começa o Espírito Santo, os votos, as festas de verão, e é um orgulho representarem a freguesia da Terra-Chã. Obrigado a todos por isso, vocês merecem tudo que a Terra-Chã vos possa dar. Termino desejando um excelente concerto, também aqui aos músicos, ao seu maestro, os cantadores que irão acompanhar aqui as excelentes vozes, as 3 vozes que irão acompanhar aqui o concerto, e mais uma vez parabéns a todos nós, parabéns à Sociedade Musical Recreio da Terra-Chã. Obrigado a todos. Chamo agora o Sr. Presidente da Câmara, Álamo de Menezes. Muito boa noite a todos, Sr. Secretário Regional, Sr. Presidente da Junta e demais autarcas aqui presentes, Sr. Presidente da Direção e demais dirigentes desta Casa, Sr. Maestro, Srs. Músicos, sócios, distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, permitam-me apenas umas breves palavras para dar os parabéns pelos 96 anos. 96 anos é quase um século, e a verdade é que estes 96 anos, até pelas palavras que aqui ouvimos, são mais do que isso, porque esta Casa começou um bocadinho mais cedo, são 96 anos de fundação oficial, mas são, pelo menos, fazendo as contas, pelo menos mais 3 de funcionamento, quer dizer que no ano que vem estaremos, de facto, a iniciar o centenário desta instituição. E é um tempo de celebração, com certeza, e é um tempo que precisa, e também já aqui ouvimos o Sr. Presidente da Junta a dizê-lo, precisa de se começar a preparar, e de facto os 100 anos não é todos os dias que a instituição o faz, os 100 anos são algo de distinto e é importante que isso seja devidamente celebrado. Até porque estas casas, obviamente que elas são feitas de paredes e de tetos e são um edifício, mas elas, mais do que isso, são pessoas. Foram as pessoas que ao longo de quase este século mantiveram esta casa a funcionar. E, no fim de contas, quando nós celebramos estes aniversários, mais do que celebrar o aniversário da instituição em si, estamos essencialmente a celebrar, e é um momento também de agradecimento, àqueles que durante quase um século a mantiveram viva e a fizeram funcionar. São, nestes 96 anos ou mais, são já muitas as gerações que por aqui passaram, são muita gente que se envolveu, e em tempos muito diferentes. Esta casa começou há um século atrás numa situação social e económica e até política muito diferente daquela que vivemos hoje. E atravessou todos esses tempos e todas as perturbações que foram acontecendo, e atravessou com sucesso, e cá está ela, com quase 100 anos.
Estes quase 100 anos são, de facto, quase 100 anos de empenhamento da comunidade da Terra Chã no funcionamento desta casa. Sem as pessoas, sem os músicos, sem aqueles que deram do seu tempo para serem dirigentes, a casa não tinha chegado aqui e, por isso, fica aqui também a minha homenagem, em meu nome e em nome do município, àqueles que, ao longo deste tempo todo, mantiveram esta casa de portas abertas e a mantiveram a funcionar. Por outro lado, também, e o tempo anda muito depressa, e anda mesmo muito depressa, até parece que, aliás, quando estávamos ali fora há pouco, estávamos a comentar isto, parece que estivemos aqui há muito pouco tempo, afinal já foi há um ano. E esta passagem tão rápida do tempo e esta voragem do tempo em que nós vivemos agora faz com que estas casas também tenham hoje um significado e um enquadramento muito diferente. Nesta altura é cada vez mais difícil, porque nós todos temos outras coisas e outras solicitações, cada vez mais difícil ter aquele empenhamento que é necessário para que estas casas se mantenham em funcionamento. E por isso aqueles que hoje integram as filarmónicas, como músicos, como dirigentes, aqueles que hoje dão do seu tempo para gerir estas casas, merecem também uma particular atenção e um particular agradecimento. Na verdade, as solicitações são muitas e sair de casa às vezes não é fácil. Nós todos, felizmente, já temos casas confortáveis, temos a televisão, temos isto, aquilo e aquilo outro, e todos nós estamos envolvidos em múltiplas coisas. Já ninguém é apenas da sociedade, já somos todos disto, daquilo e daquele outro, e é preciso tempo, e obviamente também temos que ter o tempo para as nossas próprias famílias e para nós próprios. E isso faz com que estar presente nestes eventos, e felizmente estamos com uma casa cheia, e estar presente quando é preciso um ensaio, quando é preciso fazer qualquer coisa aqui, é um ato de generosidade. E é um ato de generosidade que também deve ser agradecido. Eu não quero tomar mais do vosso tempo, quero apenas dizer-vos que este é um momento de manifestar apreço pelas pessoas que foram passando por aqui, por esta casa, por aqueles que hoje a fazem funcionar, e desejar que ela continua com sucesso no futuro, a projetar-se no futuro ao serviço da nossa freguesia da Terra Chã e ao serviço de todos nós, porque, no fim de contas, aquilo que aqui acontece é também uma forma de servir, é servir a comunidade. Muitos parabéns aos dirigentes que hoje aqui estão, muitos parabéns e muitos agradecimentos àqueles que já foram dirigentes e fizeram funcionar, e, em particular, ao maestro e aos músicos, votos de muito sucesso e que continuem empenhados no bom funcionamento desta casa. Muito obrigado a todos e muitos parabéns. Por último, mas não menos importante, chamo o representante do Governo Regional, engenheiro António Ventura. Esta é a boa notícia, que sou o último, não? Bom, em nome do Sr. Presidente do Governo Regional dos Açores, cumprimentar o Sr. Presidente da Câmara Municipal, cumprimentar o Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia, o Sr. Presidente da Junta de Freguesia, a Sra. Presidente da Assembleia Geral da Sociedade, o Sr. Presidente da Assembleia Geral Presidente da Direção da Sociedade, o orador, que soube transmitir a parte humana que está envolvida nessas direções e nessas atividades, e soube-o fazer muito bem, está de parabéns, cumprimentar as sociedades aqui presentes também, as instituições da freguesia, os músicos, os sócios, as famílias, amigos e amigas. Ora, 96 anos, não são 9 dias e não são 9 semanas. 96 anos representam um percurso em que muitos dedicaram do seu tempo, roubaram do seu tempo familiar, com muitas preocupações, com muitos desgostos, com muitas alegrias, e para se conseguir estar hoje aqui neste aniversário da Sociedade Recreativa da Terra Chã. Permitam-me hoje, e em nome de todos, falar sobre três pessoas. Esta é a primeira palavra. O Rómulo, a Sandra e o Sr. Francisco, que não só são servidores do serviço público, são pessoas que se dedicam de alma e coração a servir a freguesia, para além de servir a sociedade, mas que têm dado provas e exemplos ao longo da sua vida
de estar nesta freguesia o serviço público. Sim, são um bom exemplo de cidadania. O Rómulo, a Sandra e o Sr. Francisco são bons exemplos de cidadania, de trabalhar para os outros. Uma salva de palmas para essas três pessoas, que são um bom exemplo que os senhores têm aqui nesta freguesia. Uma segunda nota, porque a noite vai longa, para ir de encontro também àquilo que o Sr. Presidente da Câmara Municipal disse, que é a preocupação da existência dessas coletividades de freguesia. Acho que o desafio que nos cabe à administração regional e à administração local é permitir que exista facilidade para que as pessoas possam continuar a estar em cargos diretivos nas sociedades. Essas sociedades têm uma presença muito grande de pessoas quando é na altura do Carnaval, pontualmente noutra situação, mas a verdade é que manter essas sociedades ao longo do ano não é uma tarefa fácil. É uma tarefa financeira muito difícil, é uma tarefa institucional também muito difícil, é uma tarefa que traz muitas inquietudes a todos que estão nos órgãos diretivos dessa sociedade. É claro que a Filarmónica, comandada pelo seu brilhante maestro Durval Festa, tem sido uma referência e um embaixador da freguesia da Terra-Chã além fronteiras. Nós todos sabemos que aquilo que tocam é algo que é muito reconhecido. É algo que é um exemplo também regional, é um exemplo nacional e um exemplo europeu. A Filarmónica leva o nome da Terra-Chã além fronteiras, mas leva-o com muito orgulho. E isso também é fundamental para a cultura dos Açores, para a cultura da Ilha Terceira e para a cultura da Terra-Chã. O nome da Terra-Chã é conhecido muito além fronteiras por causa do brilhantismo da Filarmónica. E uma palavra em especial, é com agrado que vejo que existem muitos jovens nessa escola de música. As Filarmónicas não são só escolas de música, as Filarmónicas são verdadeiras escolas também de cidadania, porque aprende-se a respeitar o outro, aprende-se a trabalhar em grupo, aprende-se a estar em sociedade. Ora, uma escola, uma Filarmónica é mais do que uma escola de música. E a presença de jovens leva-nos a ter essa esperança de termos melhor juventude, porque, de facto, há alguma juventude que anda, por vezes, por caminhos não menos retos. Não é o caso aqui da Terra-Chã. Mais filarmónicas possam ter o mesmo número de juventude que aqui está. Resta-me, finalmente, desejar a continuação de uma boa comemoração dos 96 anos de existência, esperando que possa existir pelo menos mais 96 anos. Eu já não vou estar cá, mas terão outros para recordar este e outros momentos ao longo dos vários aniversários. Daqui a 4 anos será o centenário, uma data singular, uma data expressiva para a freguesia da Terra-Chã. Estão de parabéns todas as entidades, está de parabéns a direção, em especial, por manter esta casa viva. Boa noite.